Da área do quê? De stun. 5, 4, 3, 2, 1. Começou. Bora. Just a little something for me. Eu sempre pego chuva de bala, né? Eu sempre pego casca de bala. Você matou o primeiro. Eu tô estornando mais que o Khan. O inimigo eliminou os dois. Capture the objective. On my way. Boa. Você viu a Sky acabando com o jogo aí? Nas costas? Let's go, Fox! Ave Maria, Koga. Você já ajuda. Eu morri. Arte. O inimigo fez uma matança. You're already dead. Boa. Aí, boa, boa, boa. Ficou escurinho. Fudeu pra vocês aí. O inimigo eliminou dois. Tô recebendo coisa nenhuma. Nossa, eles mataram, velho. Se eu puxar alguém na ult aqui, pra vocês matarem. Joga pra fora, ué. Incinerate them! Come up, purify! Essa ult da fúria é linda, né, cara? You're already dead. A new age approaches! Eu lutei pra não morrer, mas não vai ter jeito não. Essa porra, velho, onde que foi? O inimigo fez uma matança. Escute a carroça de matança. Como que eu morri? Eu tô lagado, eu não vi eu morrer não. Atrás de ser. Right there. No more talking.
Novo? Ah, não vi que eu tava com pouca vida. Bora, hein? Entregar, hein? Ah, eu vou morrer. Faltam 30 segundos. Valeu, veio a cura. Ó, fúria meteu o louco agora, hein? Você viu? Eu tô pra ficar feio, né? Levar a ult pra casa. É que a ult do Khan é foda, mano. Eu não acerto uma, velho. Impressionante. Ah, eu queria ter ult agora, hein? Você morreu? Não, mas quase. Nossa, velho. Cadê a fúria? Morreu? Mano, matou. Morreu? Então vou ter que recuar. Cureu, cureu, cureu. Pera, tá cooldown. Vitória. Não, aí, eu levei a ult pra casa. Nossa, que vergonha, cara. Usei nem uma vez, cara. Já viu aquela história de quem não tenta não erra? Nunca errei uma ult do Khan. Nunca errei uma ult do Khan. Nunca usei? Chega, né? Aí, ó. Quer mais? 10/2, bora mais um.